Muito bom dia para você, meu amigo, minha amiga. Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda ao Brasil Agora. O seu encontro diário, logo no início das manhãs, com as informações que você precisa saber para começar o seu dia daquele jeito. Antenado em tudo que é notícia em Brasília, no Brasil e no mundo. Como já é de praxe, a gente te mostra as notícias do dia, o cardápio de informações aqui no centro do nosso estúdio. Vamos lá então, Jota, vamos abrir aqui o nosso estúdio para quem está em casa saber quais são os destaques do dia. E quem está aqui com a gente também, Yasmin Costa, nossa parceira de todos os dias. Muito bom dia para você, Yasmin. Bom dia para a gente, né, Murilo? Bom dia para todo mundo que está em casa acompanhando a gente, em casa, indo para o trabalho, na academia. Onde você estiver, saiba que estará bem informado aqui com o Brasil Agora, meu querido amigo Murilo Fagundes. Isso aí, vamos então para os destaques. Só pedir para o Jota tirar o retorninho aqui para a gente seguir o jornal. A gente vai para os nossos quatro destaques do dia, o nosso cardápio dessa terça-feira. Recheado. Vamos lá, Jota. Primeiro destaque, entrevista exclusiva do presidente Lula para César Filho na estreia do SBT Brasil. E o governo tem divergido sobre a Petrobras. O presidente Lula tem reclamado da divisão ali dos lucros entre os acionistas. E os ministros têm apoiado a governança da estatal. Inclusive, ontem Lula teve uma reunião com o presidente da Petrobras, Jean Paul Prats, né, Murilo? Esse assunto foi assunto da pauta dessa reunião. E logo depois, Haddad, o ministro da Fazenda, e o ministro de Minas e Energia, Alexandre Silveira, também se reuniram. Esse assunto da Petrobras está em pauta dentro do Palácio do Planalto. Isso aí. Nosso segundo destaque, então, mais isenção para igrejas. As igrejas já são isentas de impostos como o IPTU, só que tem uma proposta de emenda à Constituição tramitando na Câmara dos Deputados, proposta de autoria de Marcelo Crivella, deputado do Republicanos, e o governo tem apoiado essa PEC em busca de ampliar o apoio no segmento evangélico. E hoje tem encontro importante. Marcelo Crivella deve se encontrar com o ministro da Fazenda, Fernando Haddad, justamente para quê? Para debater esse assunto que é, como você disse, um assunto que pode trazer ali uma maior popularidade para o governo Lula desse meio evangélico. Exatamente. Nosso terceiro destaque, mais de 9 horas na PF. O ex-ajudante de ordens Mauro Cid, ex-ajudante de ordens de Jair Bolsonaro, prestou depoimento, saiu da sede da Polícia Federal em Brasília por volta de meia-noite. Chegou às 2 horas, saiu por volta de meia-noite. Depoimento esse que busca esclarecer algumas lacunas entre os depoimentos do ex-comandante do Exército, General Freire Gomes, e Mauro Cid. Mauro Cid teria isentado Bolsonaro daquela tentativa de golpe. Já o General Freire Gomes teria dito que Bolsonaro participou ativamente desse plano. Então, um depoimento realmente importante de ontem. Depoimento de confronto, de versões, né, Murilo? Os investigadores da Polícia Federal querem justamente saber como era esse processo e a que pé o presidente, o ex-presidente Jair Bolsonaro estava inteirado com relação a essa possibilidade, essa suposta tentativa de golpe. Olha, o nosso último destaque então, ó, serviço para você que acompanha, declaração do imposto de renda. A Receita Federal antecipou para hoje a liberação do programa do imposto de renda. Então fica de olho, porque quem declara primeiro, recebe primeiro. No caso de quem recebe, né? Porque tem algumas pessoas que precisam pagar de volta para a Receita. Então é bom ficar de olho, a gente vai detalhar esse programa também. Então tem serviço, tem política, tem repercussão nacional e internacional. Tudo isso e muito mais no Brasil Agora. É isso, seja bem-vindo, bem-vinda, então, à transmissão do Brasil Agora. Você que vai chegando agora ao canal do SBT News no YouTube, você já sabe, nossa transmissão é participativa. Você curte, ela chega até mais pessoas. Você comenta, a gente lê aqui o seu comentário. Então, inscreva-se no canal, curta, comente, para que a gente, então, possa seguir esse jornal aqui da forma mais interativa possível. Já tem bom dia aqui, ó, do Welder Santos, liderando o nosso chat no Bom Dia. Muito bom dia para você, Welder Santos, que participa aqui do Brasil Agora de hoje. Temos enquete também. A Petrobras está no caminho certo? É o que a gente te pergunta hoje. Vamos tratar bastante sobre esse problemão que se instalou lá no governo
com essas diferentes versões dadas pelos governos, pelos ministros e pelo presidente Lula acerca dos dividendos da Petrobras, que são aquelas divisões de lucros da empresa. O presidente Lula tem defendido diminuir essa divisão de lucros e ampliar os investimentos. Já os ministros têm dito que a governança da Petrobras vai imperar. Então são linhas diferentes. E claro, essas declarações vieram à tona depois da entrevista exclusiva do presidente Lula ao SBT Brasil, que estreou seu novo formato ontem na programação do SBT. Então é isso, participe aqui do nosso chat e vote na nossa enquete. A Petrobras está no caminho certo? Vote então sim ou não durante a transmissão sobre a condução da estatal pelo governo Lula e por Jean Paul Prats. Vamos começar então com destaques dessa entrevista exclusiva do presidente Lula ao SBT Brasil. A gente vai trazer aqui algumas pílulas dessa entrevista para que você veja aí ponto a ponto o que o chefe do executivo falou a César Filho no SBT Brasil. A primeira é sobre a queda de popularidade. Nos últimos 10 dias, 3 pesquisas detectaram uma queda na popularidade do presidente. Durante a entrevista, ao ser questionado por César Filho, Lula minimizou o impacto delas e disse que não esperava ser unanimidade nesse momento, porque ainda falta entregar e muito. O presidente afirmou que vê a pesquisa como uma foto e que deve ser usada como instrumento para melhorar a gestão. A pesquisa é uma fotografia. E a gente tem que entendê-la como uma fotografia em função do momento que você está vivendo. E você utiliza a pesquisa não para ser contra, para ficar muito feliz ou muito triste com a pesquisa. Você utiliza a pesquisa como um instrumento de ação e de mudança da tua estratégia de governo. Eu tenho certeza absoluta que não tem nenhuma razão para o povo brasileiro me dar 100% de popularidade, porque ainda nós estamos muito aquém daquilo que nós prometemos. Eu sei o que eu prometi para o povo, eu sei os compromissos que eu fiz para o povo, e eu sei que até agora nós preparamos a terra, nós aramos a terra, nós adubamos a terra e colocamos a semente. Cobrimos a semente, agora este é o ano em que a gente vai começar a colher aquilo que nós plantamos. Foram mais de 86 políticas de inclusão social que nós lançamos, foi muita política para o agronegócio, para a agricultura familiar, para o novo projeto de política industrial e muita política internacional para recuperar aquilo que o Brasil tinha de prestígio quando eu deixei a presidência em 2010. E olha, o presidente Lula, nessa entrevista, ele também falou sobre o compromisso que o governo precisa ter para garantir a redução de preços da energia e também dos alimentos. Lula, ele comemorou a criação de 68 novos mercados para a carne brasileira e inclusive afirmou que o Brasil, abre aspas, deu um salto de qualidade extraordinário na capacidade de comércio exterior, fecha aspas. Vamos acompanhar mais esse trechinho dessa entrevista exclusiva do presidente. O dado concreto é que só de novos mercados para a carne brasileira nós criamos 68 novos mercados para a carne brasileira. O dado concreto é que o Brasil deu um salto de qualidade extraordinário na sua capacidade de comércio exterior. Então, o que eu sonho, o que eu espero, na verdade, é o seguinte, é que a gente agora vai começar a colher aquilo que nós plantamos e a sociedade vai se dar conta de que as coisas vão melhorar. Para a sociedade estar feliz com o governo, é preciso que a economia esteja crescendo, é preciso que o salário esteja crescendo e é preciso que o preço da comida esteja baixando. Ou seja, o preço da carne já passou, mas o preço do arroz está alto, o preço do feijão está alto. E o que está muito alto? O preço da energia. O trabalhador pobre, a pessoa que mora numa casa simples, ele está pagando proporcionalmente mais energia do que paga um rico. Porque o rico compra energia no mercado no mercado livre e o pobre compra no mercado regulado. E quando você dá subsídio para o mercado livre, quem paga o preço é o povo pobre. Então o meu ministro de Minas e Energia, o meu ministro da Fazenda sabem que uma das coisas que nós temos que fazer é baixar o preço da energia para o povo, baixar o preço do arroz, baixar o preço do feijão, baixar o preço daquilo que vai na mesa para o povo trabalhador. Essa é uma coisa essencial para que você possa voltar a ter credibilidade junto ao povo brasileiro. Então eu tenho muita consciência disso. Eu nunca fiquei nem muito feliz com pesquisa, nem fico triste com pesquisa. Eu analiso uma pesquisa
sabe, como a fotografia que o Stucker tira de mim. Tem uma que está mais bonita, tem outra que está mais feia, então eu sempre procuro melhorar. Olha, questionado também sobre a perda, né, de mais de 50 bilhões no valor de mercado da Petrobras após a estatal reduzir o pagamento de dividendos para acionistas, Lula respondeu que a Petrobras não tem que pensar somente nos acionistas, mas sobretudo nos brasileiros. Às vezes eu vejo a notícia assim, Petrobras cresce 30%, Petrobras bateu o recorde de produção de gasolina, Petrobras bateu o recorde de exportação de petróleo, Petrobras bateu o recorde de arrecadação. E a gente não ganha nada com isso. Uhum. Então, quando a pessoa vive de especulação na bolsa, você pode crescer 30% num dia, cair 20% no outro, e fica tudo por isso mesmo. Uhum. Né? Uhum. Então, o que eu acho é que a Petrobras, que é uma empresa em que o governo tem ascendência sobre ela, é importante ter em conta o seguinte: a Petrobras não é apenas uma empresa de pensar nos acionistas que investem nela, porque a Petrobras tem que pensar no investimento e pensar em 200 milhões de brasileiros que são donos dessa empresa ou são sócios dessa empresa. Okay. O que não é correto é a Petrobras, que tinha que distribuir 45 bilhões de reais de dividendos, queria distribuir 80 bilhões de reais. E 40 bilhões a mais, que poderia ter sido colocado para investimento, para fazer mais pesquisa, para fazer mais navio, para fazer mais onda, não foi feito. Não foi feito. Então, nós tivemos uma conversa séria aqui, o governo com a direção da Petrobras, porque a gente acha que é importante a gente pensar na Petrobras, é preciso a gente pensar nos acionistas, mas é preciso a gente pensar no povo brasileiro. E eu tenho um compromisso, é importante, eu não esqueço, eu tenho um compromisso com o povo brasileiro, que é de reduzir o preço da combustível, o preço da gasolina, o preço do gás de cozinha e o preço do óleo diesel. A gente não tem por que ter um preço equiparado a preço internacional, porque nós somos autossuficientes na prospecção de petróleo. Então, essa discussão tem que ser feita, sabe? Se eu for atender apenas a choradeira do mercado, você não faz nada. Porque o mercado, eu vou contar uma coisa para vocês, o mercado é um rinoceronte, um dinossauro voraz. Ele quer tudo para ele e nada para o povo. Será que o mercado não tem pena das pessoas que passam fome? Será que o mercado não tem pena de 735 milhões de pessoas que não têm o que comer? Será que o mercado não tem pena das pessoas que dormem na Sargento e no centro de São Paulo, no Rio de Janeiro? Será que o mercado não tem pena das meninas com 12, 13 anos, que às vezes vendem o corpo por causa de um prato de comida? Ora, então vamos pensar no mercado e vamos pensar na sociedade. Sabe, cada um tem a sua parte, mas é importante que a gente saber que a minha preocupação é fazer com que o povo mais pobre, os mais humildes, sabe, possa ter uma chance, uma oportunidade de crescer nesse país. Presidente, então, meu cara, é o seguinte, a Petrobras, ela tem uma missão. A Petrobras era para ser privatizada. Você lembra que há muito tempo tentam privatizar a Petrobras. A Petrobras não era para ser criada. Em 1953, não queriam que Getúlio criasse a Petrobras, porque o Brasil não tinha que procurar petróleo, porque o Brasil tinha que importar petróleo. Não, a Petrobras se transformou numa das mais importantes empresas de petróleo do mundo. É a empresa de maior capacidade tecnológica de prospecção em alta profundidade. Quando a gente achou o pré-sal em 2007, muita gente dizia, está fazendo festa com o pré-sal, mas não dá para explorar porque é muito caro. Hoje, o petróleo tirado a 5 mil metros de profundidade está quase o mesmo preço do petróleo tirado na Arábia Saudita. Uma demonstração de que a evolução tecnológica da Petrobras deu uma resposta concreta. E o Brasil ainda tem muito petróleo. E a gente está entrando em outro tipo de energia. A gente acha que o petróleo não é mais o nosso principal. Nós queremos a transição energética, nós queremos a eólica, nós queremos biodiesel, etanol, nós queremos solar, nós queremos hidrogênio verde. Nós queremos transformar esse país no centro do mundo da energia renovável. Olha, em resumo, é uma discussão sobre a mão do Estado, sobre a empresa, sobre a estatal Petrobras. O presidente Lula vai por uma linha. Ele diz na entrevista ao César Filho, que foi gravada de manhã, que a Petrobras tem de regular aí essa divisão dos lucros para os seus acionistas. E critica o mercado, diz que o mercado é um dinossauro, um rinoceronte, bate então no mercado financeiro.
À noite, quando a entrevista estava sendo veiculada no SBT Brasil, os ministros estavam reunidos com a direção da petroleira, inclusive o ministro Fernando Haddad e o ministro de Minas e Energia, Alexandre Silveira. Depois dessa reunião, o discurso foi em outra linha, dizendo que a estatal poderia até rever essa certa limitação do pagamento de dividendos extraordinários aos acionistas. Então a gente vê uma certa divergência entre as posições do governo. Uma divergência, claro, com aquele certo tom de que Lula está certo, de que o presidente Lula tem altivez, tem liderança, tem protagonismo e que sabe conduzir as negociações com a direção da Petrobras. Mas os ministros tentam, por outro lado, reduzir aí o impacto negativo causado pelas declarações de Lula, que inclusive durante o dia de ontem, quando trechos da entrevista foram sendo divulgados, impactaram diretamente nos papéis da Petrobras. Então é um ponto para ficar de olho nos próximos dias, porque há sim visões conflitantes, mesmo que os ministros tentem aí diminuir essa divergência de posicionamentos. Yasmin, na sua avaliação, o presidente Lula joga para a plateia ao dizer que o mercado é esse ser aí que ele classificou como um dinossauro, um rinoceronte, né, como um agente sem olhar para as demandas populares do país? Qual que é a sua avaliação sobre as declarações do presidente? Olha, Murilo, essa questão envolvendo a Petrobras é uma questão muito polêmica nos governos petistas, né? A gente sabe que houve uma série de irregularidades ali, principalmente dentro ali da cúpula da Petrobras. Então, esse é um ponto que é delicado tratar dentro do governo, mas o presidente vem trazendo aí essas informações que, inclusive, quando ele fala sobre isso, criticando o mercado, vem aí logo na sequência ali no final do dia, depois de uma série de reuniões, porque o assunto tá polêmico, tá girando ali, tá trazendo um desgaste interno para o Palácio do Planalto essa questão do tombo. Para a gente ter uma ideia, depois que a Petrobras decidiu não pagar os lucros extraordinários para os acionistas, isso na semana passada, o valor do mercado da estatal registrou uma queda, um tombo de 55 bilhões de reais. E aí o governo foi muito criticado, né? Ali a estatal foi muito criticada também por conta desse não pagamento. Mas aí ontem vem os ministros de Lula, depois dele dizer que o mercado é voraz, o mercado é um dinossauro que quer ali sempre o lucro, os ministros dele já vêm com um tom mais ameno, como você bem explicou aqui, Murilo, que Alexandre Silveira, ministro de Minas e Energia, e Fernando Haddad, no finalzinho do dia, vem dizendo: olha, também não é bem assim, a gente pode reavaliar, a gente pode inclusive pagar esses lucros que não foram pagos lá atrás. E Alexandre Silveira foi além. Ele disse o seguinte, abre aspas, o mercado, os investidores da Petrobras sabem que o governo é controlador da estatal e que a decisão passa pelo executivo, fecha aspas. Então tá dizendo ali que realmente o governo tem essa gerência ali dentro da Petrobras, mas a partir de agora é um outro momento, né? Eles vão tentar reverter essa situação para evitar um maior desgaste, né, Murilo, dentro do governo quando o assunto é Petrobras. Com certeza, Yasmin, em busca de entender melhor esse assunto, pessoal, como a gente sempre gosta de esmiuçar, né, todos esses debates políticos que acontecem aqui em Brasília, debates econômicos, a gente traz então o especialista Rogério Sobreira, PhD em Economia e sócio fundador da Navigator, Inteligência em Investimentos. Rogério já está com a gente na tela. Rogério, agradeço pela sua presença. Na sua avaliação, as últimas declarações mostram um caminho que a Petrobras pode seguir ou a governança da empresa, da estatal, está mantida apesar dessas declarações? Bom dia, Murilo, bom dia, Yasmin, prazer estar aqui com vocês. Olha, o mercado sempre soube, né, que existe a Petrobras como uma empresa de economia mista, mas tendo o governo como principal acionista e controlador, portanto, o mercado sempre soube que a relação da Petrobras com o governo é uma relação potencialmente conflitada. Desculpe. O mais importante para fins da companhia é o fato da companhia seguir exibindo bons resultados.
Nesse sentido, não há maiores temores a respeito do que a companhia pode entregar no futuro próximo, como de resto vem entregando. Perguntando um ponto, Rogério Sobreira. Na semana passada, nós tivemos a divulgação dos lucros da Petrobras, né? Mostrando que foi uma queda ali acentuada de mais de 30% nos lucros. Mas tem uma forma de olhar essa notícia com um copo meio cheio também, né? Então temos o meio vazio e meio cheio, porque foi o segundo maior lucro da história da Petrobras. Na sua avaliação, quais são os pontos aí, esses freios, né, que a gente precisa pontuar para quem está nos assistindo? É um ponto mais negativo ou mais positivo na sua avaliação? Eu acho que é mais positivo, como você bem observou, Murilo. O lucro em que pese ter caído, ele é o segundo maior lucro da história da companhia. A companhia vem sinalizando que vai evoluir em verticais, que são verticais extremamente importantes para companhias de energia como a Petrobras, energias renováveis, mesmo petróleo, apesar do grau de poluição que existe associado ao petróleo, existe muita tecnologia que pode ser embarcada na exploração de petróleo, de modo que a Petrobras está muito bem posicionada. A dúvida do mercado no que diz respeito, por exemplo, questões como controle de preço e que possam, ações mais incisivas como essa, possam de fato machucar o lucro da companhia, como aconteceu no passado. Então, o temor do mercado não é um temor destituído de fundamento. O que se espera é que o grau de intervenção do governo não possa machucar o lucro da companhia no futuro próximo. No momento, não há sinais de que isso vá acontecer. Ainda que, claro, dada a história pretérita, né, o mercado tem as suas razões para estar um pouco desconfiado, por assim dizer. Rogério, bom dia. Obrigada por estar aqui com a gente na manhã dessa terça-feira. Olha, Rogério, você falou que o mercado tem essa questão, essa possibilidade de desconfiança por conta dos desdobramentos anteriores envolvendo a Petrobras. Eu volto só um pouquinho para a gente entender. Primeiro, a gente está discutindo um ponto que é o não pagamento de dividendos, para a gente entender assim no detalhe. Eu queria que você dissesse o que são esses dividendos e por que o mercado interpreta mal o não pagamento desses valores. Perfeito, Yasmin. Bom, o dividendo, né, são lucros que a Petrobras distribui para os seus acionistas. Basicamente é isso. O que o mercado pontua, né, o desconforto do mercado em face ao fato da Petrobras não ter distribuído dividendos extraordinários, exatamente porque na última rodada de distribuição de dividendos a Petrobras o fez, nas últimas rodadas, diga-se passagem. Então havia expectativa de que a Petrobras continuaria distribuindo dividendos extraordinários, porque quando uma companhia distribui dividendos, ela tem ISO, que é determinado por lei, e acima desse piso ela decide, né, a diretoria, o conselho da companhia decide se vai distribuir além daquele piso determinado por lei, o que foi o fato da Petrobras no período recente, bem recente, diga-se passagem. Então, havia essa expectativa e o fato da Petrobras ter decidido algo que, de surpresa, não distribuir dividendos extraordinários acima do piso, provocou essa desconfiança somado à queda do lucro da companhia. Então, essas são as razões da desconfiança do mercado. Rogério, eu vou convidar você e a quem está nos assistindo para a gente entender o que os ministros ligados à Petrobras, né, o ministro Fernando Haddad e o ministro Alexandre Silveira, disseram ontem à noite, porque eu disse aqui agora há pouco que no início do dia os ministros estavam numa linha de defender a governança da Petrobras, inclusive tratando sobre uma possível volta, né, um recuo nessa retenção da distribuição de dividendos. Depois, o presidente Lula deu uma entrevista ao SBT e, à noite, os ministros defenderam, então, as falas de Lula. Quem conta mais pra gente é a repórter Sônia Guerreiro.
Foi uma reunião longa, de mais de 3 horas. O presidente Lula esteve com a diretoria da Petrobras para tratar sobre investimentos, transição energética e foi abordada a distribuição dos dividendos da empresa, questão que derrubou o valor das ações e também o valor de mercado da estatal. A reunião contou com a participação dos ministros Fernando Haddad, aqui da Fazenda, e Alexandre Silveira, das Minas e Energia. Agora à noite, os ministros negaram que tenha sido cogitada a demissão do presidente da Petrobras, Jean Paul Prates. Haddad disse ainda que os lucros da empresa não distribuídos, que são os dividendos extraordinários, estão depositados em uma conta de rendimento reservada aos acionistas e que não pode ser usado para outro fim, como investimentos na própria Petrobras. Haddad afirmou também que o Conselho da Estatal tem autonomia e vai se reunir novamente para discutir quando e como esse recurso pode ser então distribuído aos acionistas. De Brasília, Suane Guerreiro. Valeu, Suane. Suane falou então sobre a fala do ministro Haddad. Vamos escutar então o que disse o ministro da Fazenda. Se vierem a ser distribuídos dividendos extraordinários, o tesouro não vai reclamar, porque o tesouro é acionista. Mas o que eu estou dizendo é que no nosso orçamento, o que consta são os dividendos ordinários. E eu vi muita confusão. Avaliar quando e quanto é distribuir, que é uma coisa absolutamente natural. Com o pedido de informações que foi feito para a diretoria, isso é natural. A diretoria vai ao longo aí das próximas semanas prestar as informações para o Conselho. O Conselho vai julgar, já que o dinheiro está reservado numa conta específica de remuneração de capital, julgar, à luz do que está planejado, a distribuição. Normal, gente. Rogério, na sua avaliação, então, a fala de Haddad vai no caminho certo? É isso mesmo? Bom, o ministro, naturalmente, está tentando colocar panos quentes nessa discussão, né? Chamando a atenção para o fato de que a governança da Petrobras está intacta, chamando a atenção para o fato, portanto, de que cabe, em última instância, à Petrobras decidir se vai distribuir esses dividendos extraordinários. É uma tentativa, claro, de mostrar que, isso é um ponto importante, né, novamente, chamando a atenção para o fato de que, na história, a Petrobras já passou por momentos delicados, a governança da companhia ela está mantida, está intacta, não vai ser fracionada. Então, nesse sentido, o ministro está certo na tentativa de evitar que a não distribuição dos dividendos extraordinários possa escalar, não exatamente para uma crise, mas enfim, uma perda de valor da companhia, talvez excessiva, mostrando exatamente essa desconfiança que o mercado tem em relação a futuras intervenções do governo, ou potenciais intervenções futuras do governo. Essa é a razão, então, o ministro corretamente procura trazer o evento para um quadro de normalidade. Então, agindo como um bombeiro, só para a gente encerrar esse resumão da noite de ontem, a gente separou agora a fala do ministro de Minas e Energia, que lida diretamente com a Petrobras, Alexandre Silveira. Inclusive, é importante destacar que hoje foi um momento muito oportuno para convidar a Fazenda a integrar o conselho da Petrobras. Ela precisa ter um membro, até para ela trazer a ótica e o olhar dela, da fazenda pública, da economia nacional, para dentro de uma empresa que, volto a dizer, é uma empresa que nós temos que nos orgulhar de ser uma empresa nacional, uma empresa de capital aberto, que respeita, e nós temos respeito isso de forma extremamente vigorosa e rigorosa, os interesses dos investidores, equilibrando, e aí vem a fala do presidente Lula. O presidente Lula nunca escondeu que é extremamente necessário que a gente valorize o emprego e a renda, que a gente combata a desigualdade. O grande propósito do governo liderado pelo presidente Lula é cuidar das pessoas, é melhorar a vida e combater a desigualdade no Brasil. E uma das maneiras sólidas de fazer isso é gerando emprego e renda, gerando oportunidade. Então, de alta qualidade. É uma grande ansiedade do presidente Lula gerar emprego. Agora, nunca
Volto a dizer, é importante que o investidor entenda isso, a população entenda, que a imprensa são os olhos e os ouvidos mais fortes da sociedade, mais próximos do governo, transmitam a mensagem adequada. E a mensagem real e adequada é de que o dinheiro, os recursos apurados de lucro, que não são obrigatórios a ser divididos, porque os obrigatórios são os ordinários, foram uma conta de contingência que remunera o capital e que, num momento oportuno, o Conselho pode reavaliar a possibilidade de dividir parte, dividir a totalidade, no momento oportuno. O presidente Lula está ciente disso, ministro. Desde que garantiu. Desde a semana desde passada. Semana passada que nós discutimos isso, hoje não. Tá aí a fala do ministro de Minas e Energia, Alexandre Silveira. Rogério, faço uma pergunta aproveitando essa deixa do ministro. Ele fala ali no final que os recursos extraordinários estão ali contingenciados em uma conta e em momento oportuno eles serão ali distribuídos. E lá no começo da fala dele, ele fala que o Ministério da Fazenda deveria ter alguém fazendo parte desse conselho da Petrobras. Como que o Ministério da Fazenda, minha pergunta para você é essa, como que o Ministério da Fazenda pode trazer ali algum tipo de benefício fazendo parte dessa composição ali do Conselho da Petroleira? Bom, Yasmin, em princípio, ter assento no Conselho garantiria a manutenção da governança, esse é o ponto importante. Desculpe. Então, a Fazenda tendo assento e considerando que a Fazenda ela é a guardiã aqui da solidez fiscal, isso ajudaria sobremaneira a manutenção da governança de um lado, a manutenção da solidez fiscal de outro e a acomodação de eventuais demandas do governo. Né? Volto a dizer, o problema da distribuição ou na não distribuição dos dividendos extraordinários é o fato de que isto levanta desconfianças por parte do mercado a respeito de futuras intervenções não adequadas na companhia, em face à história que é pretérita, onde isso efetivamente já aconteceu. Então, tanto o ministro da Fazenda quanto o ministro das Minas e Energia entraram em campo exatamente para assegurar que a governança da companhia está mantida. Ok, Rogério Sobreira, então, falou com a gente, esmiuçando aqui todo esse imbróglio em torno da Petrobras. Rogério, muito obrigado, viu, pela sua participação e por esse serviço aqui, né, para quem está nos assistindo. Obrigado mesmo. Obrigada, Rogério. Obrigado a você pelo convite. Bom dia. Olha, pessoal, antes de seguir para o próximo assunto, vamos só trazer as participações de vocês sobre esse tema da Petrobras, né? Porque a nossa enquete de hoje é sobre isso. Perguntamos se a Petrobras está no caminho certo. Por enquanto, 68% dizem que não e 32% dizem que sim. Há opiniões diferentes no nosso chat. A Simone Bastos, por exemplo, diz que sim, o mercado é um rinoceronte e quer tudo para ele, mesmo que isso gere mais fome e miséria. E o mercado é mobilizado por pessoas e empresas, e as empresas precisam ser responsabilizadas pelo caos. Então, a Simone indo na mesma linha do presidente Lula. Agora, aqui temos o Lima Júnior indo por uma outra linha, dizendo que o mercado não é filantropia e não deve, então, ajudar os mais pobres nesse sentido, como diz o presidente Lula. Então, temos aí visões distintas, visões diferentes, e quem segue agora com o próximo destaque é Yasmin Costa. Vamos lá, Murilo, mudar um pouquinho de assunto aqui, finalizando essa questão envolvendo a Petrobras. Agora, vamos falar daquela questão envolvendo a fuga de dois presos lá do Presídio Federal de Mossoró, que tem aí se arrastado essa fuga. O presidente Lula falou ontem, na conversa que ele teve com o César Filho, ele falou sobre essa questão. Lula, o que ele disse? Ele afirmou que conversou com o ministro da Justiça, Ricardo Lewandowski, sobre essa busca e reforçou que há provas de que esses dois fugitivos, eles receberam carros para fugir e até armamento para ajudar nessa fuga. A gente tem essa fala do presidente para rodar. Vamos acompanhar rapidinho. Eu tenho discutido com o ministro Lewandowski, discutia com o ministro Flávio Dino. Nós precisamos fazer o seguinte, nós precisamos criar uma polícia nacional mais forte
e mais presente, e ela precisa ser melhor preparada. Nós temos que fazer muito investimento em inteligência, porque nós precisamos efetivamente de mais inteligência na polícia e na segurança pública. E precisamos ter mais policiais, sabe, nas ruas. Eu sou do tempo em que a polícia andava na rua, na Vila Carioca, quando eu morava em São Paulo, ou seja, a polícia andava de farda azul com cacetete na mão, não tinha arma naquela época. Também não tinha tanto bandido como tem hoje. Então eu acho que a situação social desse país levou ao crescimento da violência. Você pode ver que a violência, na maioria, é entre jovens, de 18, 19, 20 anos, 20. Você não vê uma pessoa de 60 anos, de 50 anos, é normalmente mais jovem. Então, se a gente não cuidar de dar estabilidade para essa gente, garantia de que essa gente vai ter um emprego, de que essa gente vai ter uma escola, a gente não consegue controlar isso. Só polícia não resolve o problema e só, sabe, aumento da punição não resolve o problema. Presidente, a segunda coisa que eu queria te falar é no negócio de Mossoró. Você tem dois detentos que fugiram. Nós temos lá a Polícia Federal, a Polícia Rodoviária Federal, a Polícia Nacional, a Polícia dos Estados do Rio Grande do Norte, do Ceará e da Paraíba. Nós temos um contingente de pelo menos 250 policiais de dia e de noite tentando localizar. Só há uma hipótese: ou esses caras já conseguiram sair da região que a gente está investigando, ou esses caras estão sendo ajudados por alguém. Porque a verdade é que já se tem prova de que eles receberam carro para fugir, de que eles receberam armas. Então significa que tem gente, sabe, que ajudou eles. Mas eu ainda hoje conversei com o Lewandowski, porque eu tinha certeza que você ia fazer essa pergunta. E aí eu liguei para o Lewandowski. O Lewandowski está inclusive indo a Mossoró, que ele quer conversar com a Polícia Federal, com a Polícia Rodoviária Federal, um jeito de ampliar o espaço de investigação, porque vai chegar o momento em que você não vai continuar procurando, sabe? Mas por enquanto a gente tem que ficar lá, porque a sociedade está assustada. E são dois bandidos perigosos. Olha, a gente mostrou então o que o presidente Lula falou ao SBT Brasil nessa entrevista exclusiva, mas agora a gente vai falar sobre o que ele não falou, o que ele fez questão de não citar. E quem está com a gente para aprofundar nesse assunto é o Leonardo Cavalcante, aqui, presença certa nas nossas terças-feiras. Léo, Lava Jato é o assunto, já vou antecipar e dar spoiler aqui, bom dia para você. Muito bom dia, Murilo, muito bom dia, Yasmin, como estamos? Sim, Murilo, é isso, uma boa entrevista, uma bela entrevista como essa do César Filho para o SBT Brasil, que a gente tem postado e colocado no site, apresentado nos programas. Uma boa entrevista, uma boa não, uma ótima entrevista, ela é feita do que se disse, e a gente viu o quanto repercutiu e está repercutindo os assuntos que o presidente falou sobre Petrobras, sobre polarização, sobre pesquisa, sobre segurança pública, sobre Mossoró. Mas uma boa entrevista também é analisar o que o entrevistado ele deixou nas entrelinhas, ou ele não falou. Tem um determinado momento que o César Filho pergunta para o presidente Lula se ele vai ser candidato à reeleição. E ele diz, olha, está muito cedo ainda e tudo mais, e vai começando a fazer umas considerações e diz, em 2014 não dava para disputar porque a Dilma tinha direito à reeleição, fui eu quem indiquei, ela tinha direito, ela tinha razão de se candidatar à reeleição. 2018 não me deixaram concorrer. E aí ele começa a falar, parecia que ia começar a falar da Lava Jato, e ele interrompe. Ele diz, não, mas esse é outro assunto, deixa para... Mais ou menos isso ali que o presidente diz. Mas o fato é que ele evita o assunto Lava Jato. E por que ele evita o assunto Lava Jato? É isso que a gente está falando aqui, tentando analisar aí um pouco desse cenário, dessa, né, a partir dessa entrevista do César Filho. O presidente evitou a Lava Jato porque tem pesquisas do Planalto que mostram que existe ainda um apoio grande da população em relação à Lava Jato, em relação ao que a Lava Jato fez. Então, o presidente Lula, em outras entrevistas, ele não conseguiu se conter e criticou diretamente a Lava Jato,
E se analisou essa turma aí do Planalto, o grupo mais próximo e o próprio presidente também, começou a se avaliar que não estava valendo a pena essa crítica direto ao Lava Jato, porque aí justamente batendo no que a população brasileira estava considerando que é um apoio, mesmo cada vez mais desgastado a Lava Jato, tem ainda um apoio circunstancial. Então o presidente Lula evita a Lava Jato como estratégia política de popularidade. Ele sabe que tem uma dificuldade nas pesquisas e tem determinados pontos que são, vamos dizer assim, calcanhar de Aquiles ali em relação à popularidade do governo. E esse ponto é justamente, na avaliação do governo, fazer essas críticas à Lava Jato. Então o presidente falou muito, a entrevista repercutiu, uma entrevista excelente, mas em relação à Lava Jato ele evita, e a entrevista, mais uma vez, no silêncio do presidente, mostra o quanto o trabalho jornalístico, o quanto o trabalho do SBT foi importante ontem com essa entrevista, Murilo. Em contrapartida, né, Léo, o presidente segue um tom ali bem mais caloroso em algumas críticas, como por exemplo ao mercado, né? Então o presidente ali reforça a sua crítica a essa instituição, digamos assim, né, que é o mercado financeiro, com palavras ali, né, rinoceronte, dinossauro, zoológico inteiro, na fala do presidente Lula. É isso aí, na verdade, essa crítica ao mercado, na avaliação do governo, é necessário porque justifica a dificuldade do governo em relação à economia, em determinado momento, nesse caso específico da Petrobras, e o governo considera que fazer essa crítica se aproxima mais ali da população. Mais uma vez, no caso da Lava Jato, uma dificuldade. Outro ponto, Murilo, que aí é tentar ver quais os assuntos que vão aparecer aí ao longo da semana e ao longo dos próximos dias, é a ausência, a falta que o governo está sentindo do Flávio Dino. De fato, de alguém, de um protagonista para ir para esse enfrentamento com a oposição, por exemplo. Não existe hoje, precisa, e o governo sabe que precisa ter, um ministro que vá de fato para esse enfrentamento. Por quê? Porque senão você expõe muito o presidente todas as vezes. Quem precisa fazer esse enfrentamento acaba sendo Lula. E, evidentemente, isso tem um desgaste. Até porque, na verdade, em determinados momentos, tem uma máxima na política que você precisa brigar com alguém ali do seu tamanho. O presidente tem um cargo maior do país. Ele precisa saber quem é com que ele vai brigar. Ele não pode ficar brigando e criticando o tempo todo, todo mundo indo para a rua para bater, né, para puxar polêmicas ou, né, ou ataques com quem aparecer na sua frente. Então ele precisa ter ali alguém na retaguarda para fazer esse contraponto. Esse contraponto do governo era o ministro Flávio Dino, né? O presidente Lula aí fala de Mossoró, sabe da dificuldade da segurança, mas o Lewandowski, que substituiu o Flávio Dino, está muito silencioso, está muito calado. O secretário de segurança do Lewandowski está muito calado. O secretário de políticas penais, que no começo da fuga de Mossoró foi para o Rio Grande do Norte e deu algumas entrevistas, também está muito silencioso. Então acaba sobrando para o presidente Lula fazer essa defesa da segurança pública, fazer esse ataque que ele fala da bandidagem. Ah, ele diz, ah, agora tem muito bandido também, não sei o quê. E ele fica praticamente sozinho ali nesse ringue, sem ter ministros efetivamente que façam mais esse contraponto de ataque que é importante para o governo. O Dino fazia isso, Dino sai, vai para o STF, foi uma escolha ali política também para o tribunal, mas o governo ficou um certo vácuo no governo. Trazendo essa análise aí de que o presidente está muito exposto por não ter um ministro ali, e peço uma aposta sua. Você acha que no atual cenário, os ministros que Lula tem, ele tem alguém que pode fazer essa linha de frente ali que Dino deixou vago? Alguém pode ocupar esse espaço? É difícil, Yasmin. Uma bela pergunta, na verdade. Algumas pessoas falam no Rui Costa, mas o Rui Costa ainda, ele é um personagem que tem uma característica ainda regional, ele não tem esse volume que tinha o Flávio Dino, no sentido de ampliação em relação a uma característica nacional. Teria o ministro Padilha, mas também tem uma dificuldade ali, está um tanto nas cordas nessa relação
com o Congresso. O Lewandowski efetivamente não está fazendo isso e talvez não vá fazer em momento nenhum, né? Então, assim, o governo perdeu na justiça, que é um ministério que trata de praticamente todos os temas. Todos os temas passam pelo Ministério da Justiça. Economia, segurança, enfim, todos os temas passam pelo Ministério da Justiça. Lewandowski não vai efetivamente fazer esse papel. A gente já via, Yasmin e Murilo, no próprio discurso de entrada, o próprio discurso de posse do Lewandowski, né? Enquanto o Flávio Dino fez um discurso muito mais popular, emotivo, Lewandowski foi meio que para o juridiquês ali, um discurso falando de todas as áreas, qual era a missão do Ministério da Justiça. De fato, ele não tem esse papel e talvez nem seja, não era nem a intenção do governo dar esse papel ao Lewandowski. Mas eu vejo uma dificuldade, vejo também uma dificuldade em outros ministérios pelo seguinte: tem determinados ministérios que, pela própria pauta, são pautas polarizantes, mas que é mais uma guerra, vamos dizer assim, ideológica no sentido da população geral, pelo que os opositores veem efetivamente. Então são áreas mais, vamos dizer assim, mais específicas dentro do governo, que não vai também, que esses ministros, essas ministras, elas também não vão tomar frente disso. Outros ministérios, como o da saúde, por exemplo, o ministério mais técnico, também não vai ter muito claramente esse ataque, esse enfrentamento. Um político que tinha talvez uma possibilidade de fazer uma maior ação era o Camilo Santana, que também tem uma descrição ali, tem um trabalho muito mais voltado ali, né, para a educação. Então, de fato, Yasmin, é um problema pro presidente Lula. A gente está, nessa semana, a gente aqui do SBT News vai fazer análise em cima desse tema, dessa dificuldade do presidente Lula e do governo em achar esse substituto do ministro Flávio Dino. Por ora, o que a gente pode dizer é que sim, está fazendo falta o ministro Flávio Dino para o governo federal. Tá aí, análise então de Leonardo Cavalcante para o Brasil Agora. Sempre bem-vindo, Leonardo. Muito obrigado. Bom dia de trabalho para você, viu? Bom trabalho para vocês. Sempre uma honra. Abraços. Bom dia, Léo. Olha, pessoal, vamos ver o que é destaque, então, no SBT News, o nosso site aqui, o nosso portal de notícias. Na tela você acompanha, então, Mauro Cid é liberado após mais de 9 horas de depoimento à Polícia Federal. O Ricardo Brandt está posicionado direto da Polícia Federal de São Paulo. Ricardo Brandt, que acompanha aí o passo a passo da Polícia Federal e acompanhou esse depoimento de Mauro Cid à Polícia Federal. Então, Brandt já está com a gente, bom dia para você, se estiver posicionado aí. Dê o seu alô para o Brasil Agora. Temos Ricardo Brandt. Brandt é nosso setorista de PF, né, isso, Murilo? Aí. Cada vez mais se distanciando ali de Mossoró, porque tem outros assuntos para repercutir, como esse depoimento de Mauro Cid agora. Apareceu. Sim, te vejo, Brandt. Pelo que vejo, não está em São Paulo, é isso, Brandt? Está em Brasília. Não, exatamente. na sede da Polícia Federal aqui em Brasília. Mas eu aceito a sugestão, gostaria de estar lá no Rio Grande do Norte. Não, em Mossoró, obviamente gosto de Mossoró, mas queria estar ali na parte litorânea, na capital, talvez, né? Quem sabe um solzinho. Pipa, né? Mas hoje estamos... Exatamente. Mas hoje aqui na sede da PF em Brasília, o sol pelo jeito raiando hoje, não sei se vem chuva, né, gente? E como vocês disseram, o depoimento aí que entrou madrugada dentro do Tenente Coronel Mauro Cid, que foi novamente ouvido ontem pela Polícia Federal aqui, né, Yasmin e Murilo. Bom dia a vocês, bom dia ao companheiro Arlen, nosso editor, o Rafael, e a todo mundo que nos assiste aí. É isso, Brandt. Esse depoimento, ele foi ali muito longo, foi um depoimento até surpreendeu quem estava ali de fora, porque, vamos lembrar aqui para a nossa audiência, é um depoimento que faz um paralelo, faz um confronto, melhor dizendo, com o depoimento do ex-comandante das Forças Armadas ali do Exército, Freire Gomes, e até o próprio Mauro Cid, ele precisa trazer esses esclarecimentos para a Polícia Federal de coisas que Freire Gomes contou aos agentes da PF e ele, Mauro Cid, não havia contado. Ele precisa trazer esses esclarecimentos, senão existe aquela possibilidade, né, Brandt, dele perder o acordo de delação que ele fez com os agentes ali da Polícia Federal e o Ministério Público.
Exatamente, Yasmin. O Tenente Coronel Mauro Cid chegou ontem aqui à sede da PF por volta das 3 horas da tarde e o depoimento dele seguiu noite adentro, entrou na madrugada e o objetivo da Polícia Federal, esse é o inquérito que cercou aí agora em fevereiro o ex-presidente Jair Bolsonaro e alguns militares do alto comando, você citou aí o ex-comandante do Exército, o Freire Gomes, que foi ouvido e contou muita coisa para a polícia e Mauro Cid foi novamente chamado para esclarecer alguns pontos em relação às oitivas dessas pessoas que foram alvos da Operação Tempus Veritatis no início de fevereiro e a ideia foi exatamente contá-lo de fatos de descobertas para saber se na delação ele havia esquecido e se tem novos pontos a se esclarecer, né, Yasmin? O tenente-coronel Mauro Cid, ele foi preso naquela operação de fraudes nos cartões de comprovação de vacina. Ele fecha um acordo com a Polícia Federal em setembro do ano passado e desde então passa a colaborar, digamos assim. Então dá a ele uma posição ali juridicamente no inquérito que obriga a contar o que sabe e entregar novos fatos para que haja investigação. Então, se entre o que ele falou lá atrás e depois se descobriu agora com as novas, com o avanço das investigações, há divergências, ele foi chamado para sanar isso, até porque os inquéritos que cercam aí o clã Bolsonaro, que envolvem talvez o papel aí do ex-presidente nessa tentativa de golpe, que é alvo das investigações aqui na sede da PF, do delegado Fábio Schorr, saber se ele tinha mais elementos e ocultou, ou se simplesmente esqueceu. Ele já havia dito que um dos pontos era a questão daquele vídeo de uma reunião que houve com o ex-presidente no Planalto e que não havia sido detalhado aprofundadamente. Ele volta então a ser ouvido sobre isso. Esse é um inquérito sigiloso, a gente ainda passa hoje o dia buscando mais detalhes do que fala Mauro Cid aqui na PF ontem, nesse longo depoimento. Talvez não foi o mais longo depoimento dele, ele já prestou outros depoimentos, viu, Murilo e Yasmin? Esse não foi o mais longo em extensão, mas certamente um depoimento aí de horas e horas para confrontar exatamente falas do Freire Gomes, falas de outros alvos que foram interrogados depois da Tempus Veritatis, e ele sempre tem o risco de perder um benefício que a Polícia Federal oferece e negocia quando faz esse tipo de acordo. Quer dizer, a delação premiada, a colaboração, ela é um benefício do investigado, do réu, quando a pessoa é réu, e no caso ele não é ainda, não foi denunciado, não foi a denúncia, nem sequer existe um processo, é um inquérito, é uma fase de pré-investigação, mas a Polícia Federal pode fazer isso, e é um benefício que todo investigado e todo alvo tem de dizer que vai confessar os crimes e apresentar novos dados para a investigação em troca de obter benefício. Então, assim, sempre que há um contraponto aí, um desvio, algo que ficou fora daquilo que ele havia aceito, há esse risco, sim. Quer dizer, a Polícia Federal pode voltar atrás e dizer que aquilo que inicialmente foi acertado com ele pode ficar em suspenso, né? Esse é um acordo que a Justiça tem que referendar, e aí entra o ministro Alexandre de Moraes, do Supremo, que é o relator de todos esses inquéritos, e há, obviamente, o Ministério Público Federal, a PGR, que é efetivamente a quem cabe fazer a denúncia, a acusação formal, para que se abra um processo contra quem está sendo investigado pela PF, depois que a PF terminar os relatórios. Então, assim, a PGR já havia apontado problemas de consistência nessas negociações, nessas falas, e futuramente isso vai ser analisado. A gente já ontem detalhou isso e hoje deve trazer mais, gente, no SBT News. Esses inquéritos estão chegando numa fase final, houve uma prorrogação recente,
mas a gente caminha aí pelo menos até meados desse ano, até junho tem um prazo ainda aberto, e aí a gente pode estar chegando a uma conclusão de que se vai se cancelar isso ou não. O fato é, tem muito o que se saber. Hoje o dia é exatamente saber o que ele revelou a mais e se há algum risco aí nessa delação, gente. Brant, então você já traz pra gente que esses inquéritos da PF que tem Bolsonaro como alvo estão perto do fim, né? Pelo que você apura aí na Polícia Federal. Tem uma certa previsão desse tempo? Eu já aproveito enquanto você fala para pedir pra gente passar a sua apuração aqui na tela, né? Que é um destaque do SBT News. Também uma reportagem para quem quiser acessar essa reportagem completa aí, já está na sua tela. Indícios de crimes, inquéritos da PF que tem Bolsonaro como alvo estão perto do fim. Brant, com você. Murilo, o prazo agora legal com a concessão de uma nova prorrogação dada pelo ministro é de que junho esse inquérito principal que envolve a tentativa de golpe e em que as digitais de Bolsonaro estão mais claras, ele tem agora um prazo aí até junho para encerrar, o que também não significa que será levado a cabo todo esse período. Quer dizer, a polícia pode chegar agora no mês que vem e decidir que encerrou. E é importante lembrar, e a gente vai mostrar isso, quem quiser acessa lá o site sbtnews.com.br para ver o detalhamento. Esse é um inquérito que vem dentro de um guarda-chuva. Quer dizer, ele é o inquérito principal, é esse o inquérito da Operação Tempus Veritatis, que o passaporte de Bolsonaro foi apreendido, mas você tem aí uma série de outros inquéritos que são conexos a ele e que podem encerrar antes. Por exemplo, a gente tem o inquérito das joias, você tem o inquérito das fraudes no cartão de vacinação e outros inquéritos que, por um entendimento da Polícia Federal e possivelmente que deve ser seguido no Supremo, eles são conexos. Alguns podem terminar, inclusive agora, no próximo mês ou até em abril, maio, mas o prazo do inquérito principal do golpe vai agora até junho, pelo menos. Então, assim, a expectativa é que até meados do ano esse caso esteja encerrado e a Polícia Federal ali vai apontar o que ela encontrou de indícios de crime contra os alvos. E aí o alvo principal é o ex-presidente Jair Bolsonaro, o Murilo e Yasmin. Tá bem, Brant. Muito bom. Obrigado, viu, pela sua participação aqui no Brasil Agora. Sempre espaço aberto aqui para você voltar no nosso jornal. Obrigado e bom trabalho. Obrigado a todos. Pessoal, só dando um spoiler, né, sobre o assunto aqui que está na nossa tarja, a gente colocou o seguinte, que o ministro Alexandre de Moraes vai inaugurar o QG anti-fake news no TSE. O que, que é isso? Vamos tentar detalhar aqui para você. Hoje, à tarde, por volta de 4 da tarde, está marcada essa cerimônia para a inauguração do Centro de Integração voltado ao combate de fake news, lá no Tribunal Superior Eleitoral. Estamos em ano de eleições municipais, então o TSE vai inaugurar um espaço ali que conta com a participação de integrantes de vários órgãos públicos, entre eles a Procuradoria-Geral da República, o Ministério da Justiça e o Conselho Federal da OAB, além da Anatel, que regula ali as telecomunicações. Esse centro, o nome é bem grande, ó, Centro Integrado de Enfrentamento à Desinformação e Defesa da Democracia. Esse centro vai ficar instalado na sede do TSE aqui em Brasília e quem que vai chefiar? O ministro Alexandre de Moraes. Por que isso é importante? Porque as relações entre as redes sociais e a justiça, elas têm mudado nos últimos tempos. Então, segundo a assessoria de imprensa do TSE, esse centro vai atuar de forma coordenada no combate à desinformação, discursos de ódio, discriminatórios e antidemocráticos no âmbito eleitoral. Como eu disse, Moraes vai ficar no comando, mas também vão participar dessa comissão o secretário-geral do TSE, o diretor-geral do TSE, além de ministros e também outros juízes auxiliares. Esse centro vai ajudar a integrar o Tribunal Eleitoral a órgãos públicos e privados, incluindo também essas plataformas tecnológicas, plataformas de redes sociais. É um ponto importante para a gente ficar de olho porque temos aquele debate sobre a regulamentação das redes sociais. Seria ali um centro para discutir como a justiça pode impedir as redes sociais, ou pelo menos incentivar as redes sociais, no caso, a regular esse tipo de discurso de ódio ou divulgação de notícias falsas.
dando um molhozinho aqui que a gente gosta, ontem o influenciador Felipe Neto participou de um encontro, então, né, ali no memorial da pandemia de Covid-19 e defendeu a regulamentação das redes sociais. Esse ponto foi bastante polêmico, repercutiu bastante ali no antigo Twitter, né, no X, e em outras redes também, porque esse assunto da regulamentação está pairando aqui em Brasília e o ministro Alexandre de Moraes dá esse passo no Tribunal Superior Eleitoral em ano de eleições municipais. É isso, Murilo. Inclusive, trago mais molho para essa nossa salada aqui envolvendo o Tribunal Superior Eleitoral e essa questão da abertura desse centro, como é chamado aí, de Centro de Combate à Desinformação. Inclusive, a ideia é garantir que esse centro garanta o cumprimento de algumas regras, algumas resoluções que foram aprovadas pelo Tribunal Superior Eleitoral lá no finalzinho de fevereiro. A ministra Carmen Lúcia, que inclusive será a presidente do TSE durante o período eleitoral, em outubro, ela foi relatora de muitas dessas ações. E o que, que elas trazem, essas ações? Regulamentações que podem ser adotadas nas redes sociais durante o processo eleitoral. Uma dessas resoluções trata de como os candidatos nessas eleições municipais vão poder usar a inteligência artificial. Esse é um ponto que está na resolução. E agora, esse centro integrado que está chamado aí de combate à desinformação, ele também vai garantir o cumprimento dessas resoluções. Além de agilizar, a ideia do Tribunal Superior Eleitoral é também agilizar uma atuação preventiva e corretiva quando o assunto é divulgação de informações falsas. Isso aí. Mais uma participação, então, no Brasil Agora de hoje. Participação dele, Roberto Oliviano, que está com a gente aqui todas as terças-feiras. E ele já está aí com a gente, já vai entrar na tela e tem convidado hoje. O Oliviano, então, vai fazer as honras da casa, vai apresentar o nosso convidado aqui nessa quadritela no Brasil Agora. Oliviano, fique à vontade. Bom dia para você. Bom dia, Murilo. Bom dia, Yasmin. E bom dia ao Carlos Eduardo Gouveia, que é presidente executivo da Câmara Brasileira de Diagnóstico Laboratorial, que é referência no Brasil na área da integridade no âmbito da saúde. É uma alegria, um prazer ter você conosco hoje no Brasil Agora. Bem-vindo, Gouveia. Bem-vindo, Gouveia. Muito obrigado, Murilo. Muito obrigado, Yasmin. É um grande prazer estar aqui com vocês nessa bancada. Então vamos começar o nosso debate aqui, vamos falar sobre democracia, porque tem aí um estudo global que o Roberto Oliviano separou para a gente, mostrando como que está o desmonte da democracia em vários países e, claro, aqui no nosso país. Oliviano, qual que é seu apontamento sobre isso? O Instituto Veden de Gotemburgo, ele nos aponta, nos traz um estudo anual, Murilo, Gouveia e Yasmin, que traz uma espécie de radiografia da situação da democracia no mundo. E o estudo do ano passado foi bastante preocupante e que nos trazia uma perspectiva de viés de transformação do Brasil em autocracia, né? E esses dados, esse resultado do estudo do ano passado, ele se referia aos anos do governo anterior, né? Esse estudo da Universidade de Gotemburgo, Veden, dos estudiosos de Gotemburgo, na verdade abrange 202 países, envolve 4.200 acadêmicos e analisa 600 atributos da democracia. É um estudo extremamente abrangente e é muito valorizado a nível internacional para que nós tenhamos esse olhar a respeito da evolução da democracia no mundo. E o Brasil foi destaque nesse estudo da universidade, o estudo Veden, que foi apresentado recentemente, porque foi apontado como um raro caso de interrupção da autocratização antes do colapso. O que foi relevante para que tenhamos este resultado, para que apareçamos neste estudo, nesta condição? Tudo aquilo que ocorreu no Brasil nas eleições de 2022, tudo aquilo que ocorreu em matéria de contenção do golpe, né? Agora há pouco você falava sobre a inauguração deste centro
de contenção da desinformação, esse assunto mesmo de combate à desinformação, ele foi mencionado pelo estudo VEDEM, falando da importância do combate à desinformação para a proteção da democracia. No estudo se fala da criação de um site pelo TSE, o combate pelo Supremo Tribunal Federal às milícias digitais. Fala-se também da relevância da independência judicial para que nós tenhamos a proteção da democracia, não é? Fala-se também da relevância que houve no processo eleitoral brasileiro, por exemplo, do apoio democrático recebido. Houve uma reunião histórica com embaixadores, com dezenas de embaixadores, em que o ex-presidente se dedicou a desmoralizar, a falar que o sistema de urnas eletrônicas era um sistema desacreditado, era um sistema ineficaz, e prontamente embaixadores da França, Alemanha e Reino Unido saíram, declararam publicamente a sua confiança no bom funcionamento das urnas eletrônicas, havendo um apoio diplomático, na verdade, ao sistema político, eleitoral, sistema das urnas brasileiro. E o estudo VEDEM destaca a relevância disto, né? Além disso, também fala-se da importância das eleições livres e justas, porque, afinal, as eleições foram observadas por mais de uma centena de observadores internacionais, e elas são classificadas como eleições livres e imparciais, que tem o elemento das urnas eletrônicas desde 1996, né? Fala-se também da importância das medidas pós-eleitorais tomadas no sentido de consolidar a democracia, do apoio institucional interno, do apoio internacional obtido para consolidar o resultado das eleições. E também um dado que me parece importante: os militares, a postura dos militares de permanecerem nos quartéis, apesar de ter havido alguns movimentos de pessoas apoiadoras do ex-presidente, pessoas que foram às ruas, ocuparam estradas, fizeram movimentos até de abraçar quartéis. Os militares permaneceram nos quartéis e não aderiram a esta sanha golpista. E o Supremo Tribunal Federal, ele é destacado pelo estudo como tendo um papel determinante na proteção da democracia, dissolvendo acampamentos, prendendo pessoas que agiram contra a ordem democrática, suspendendo contas em redes sociais que disseminavam esses valores golpistas, não é? E também, por fim, fechando aqui o meu comentário, a postura do ex-presidente, que foi responsabilizado por essa atitude de desestabilizar a democracia, foi condenado por abusar do poder político para desacreditar a democracia e considerado inelegível por 8 anos até 2030 em razão dessa postura. Por tudo isso, o Brasil é colocado na condição de um raro caso de interrupção da autocratização antes do colapso. E aí o estudo aponta que este caso brasileiro é um caso que será importante neste ano de 2024, Murilo, Yasmin, Gouveia, um ano em que nós vamos ter dezenas de eleições em todo o mundo, né? E que essas observações poderão servir como paradigma, como modelo, poderão servir como referência em outros países, no Brasil, em que houve uma ampla coalizão de partidos em relação à figura do atual presidente, também apontado como um fator relevante para esse desfecho. Nem tudo são flores, nós temos vários problemas, problemas sérios políticos, estamos distantes do ideal, mas do ponto de vista da interrupção da autocratização, o estudo VEDEM aponta que o Brasil se comportou como um país que deu exemplo para o mundo. Então, o Liviano traz aqui para a audiência do Brasil Agora alguns pontos, como essa defesa da democracia, o avanço, né, pelo menos significativo por esse estudo global nessa parte, mas eu quero trazer um outro ponto, já que o Liviano ali no fim de sua fala
falou sobre alguns desafios que o Brasil ainda precisa superar, e um deles é a corrupção. Então eu vou dar o espaço aqui para o Carlos Gouveia falar sobre a corrupção. Inclusive, Gouveia, trazendo aqui uma fala que eu achei interessante do John Textor, que é, né, o atual dono do Botafogo, dizendo que tem juízes gravados reclamando de não terem propinas pagas. É um exemplo claro, específico da corrupção que está aí permeando não só os órgãos públicos, como também a iniciativa privada e todos os campos, inclusive literalmente os campos de futebol, né? Então, passando para você, Gouveia, a palavra, queria que você dissesse o quanto a corrupção tem sido aí um desafio e um impedidor do avanço, né, da nossa democracia e também do nosso país. Excelente ponto, Murilo. E para a área de saúde, a corrupção não é um mal qualquer. Na verdade, a corrupção na saúde, ela mata. E isso é terrível. Eu estou hoje até falando aqui para vocês, ao vivo, direto da República Dominicana. E exatamente participando do America's Rise for Health, que é um evento que reuniu mais de 16 países, comandado aqui pela própria Organização Pan-Americana da Saúde, para discutir desenvolvimento econômico, acesso à saúde, a novas terapias, mas principalmente a questão de ética e integridade. E para isso, trazendo modelos de combate à corrupção através de um marco de consenso que reúne aí várias entidades do próprio setor. Esse é um movimento que nós começamos aí no Brasil, pelo Instituto Ética Saúde, em que a CBDL faz parte, várias entidades, temos o apoio do Instituto Não Aceito Corrupção, e ele é um marco, porque mundialmente vários países têm tentado isso, organizar estruturas em que várias entidades representativas da sociedade civil, o próprio governo, disseminam conceitos de boas práticas de negócios, combate à corrupção, modelos de integridade que possam ser compartilhados, para que você tenha um ambiente de negócio justo, transparente e que promova o acesso. Caso contrário, como nós vimos nesse caso aí do futebol, que é triste, mas se você tem a própria instituição vendo que existe, todos sabem, existe gravação, você perde totalmente a credibilidade nas pessoas, nas instituições, e fica algo terrível. No caso de futebol, a gente tem hoje já, por exemplo, alguns clubes que estão instituindo programas de integridade, é o caso do São Paulo, que tem inclusive aí um apoio da FGV Ethics, que está começando um programa exatamente para mostrar como um bom modelo e que pode ser compartilhado com outros. Mas isso não é só no futebol que a gente tem que olhar. Eu trouxe aqui o exemplo da saúde e tem tantos outros. O fato é que se você não tiver um modelo que possa ser compartilhado, em que se combata a corrupção, tenha boas práticas, compras públicas muito bem transparentes, com modelos que também sejam confiáveis, isso são talvez os requisitos mínimos para você avançar aí numa sociedade mais justa, mais equânime, que tenha, de fato, acesso. E eu repito, corrupção na saúde não é um problema. Ela é terrível porque ela mata. Ok, Gouveia. Então, a gente consegue pontuar aqui desse nosso debate que temos alguns avanços importantes, principalmente nesse macro cenário, né, da democracia, mas temos alguns desafios muito grandes que estão aí já imbricados na nossa realidade, como a corrupção. Né, que está sistêmica, não só nos órgãos públicos, como nos órgãos privados. Abro o espaço, então, para as considerações finais de Roberto Viano, seguido por Carlos Gouveia. Murilo, é muito importante aquilo que o Gouveia pontuou, enfatizando os danos da corrupção no âmbito da saúde. Agora, essa notícia do caso do futebol, em que o presidente da SAF do Botafogo fala de casos de corrupção gravada de juízes, que teriam dito que não receberam valores de propina, teria isso gravado, chama atenção, Murilo, pela naturalidade disso. Quando teriam dito nessas gravações que não receberam o seu pagamento pela propina, essa naturalidade disso é como se não tivessem recebido o pagamento do seu salário, não é? Como se não tivesse sido cumprido um contrato. Esta naturalização da corrupção, Murilo, é chocante,
não é? Agora nós temos o crime de corrupção privada, que foi criminalizado pela Lei Geral do Esporte, que é uma ferramenta importante, que nós esperamos que tenha impacto, né? E nós vamos ter aí, dentro de 2 semanas, Murilo, a 4ª edição do prêmio Não Aceito Corrupção. E como o Gouveia falou das boas práticas no âmbito da saúde, uma das categorias do prêmio justamente é boas práticas de governança, né? Esse é um dos desafios de nós selecionarmos boas práticas de governança corporativa que possam servir como exemplos multiplicadores, difusores de uma virada de mesa no âmbito da corrupção, assim como experiência profissional, assim como academia e tecnologia e inovação para o âmbito dos alunos, assim como jornalismo, jornalismo investigativo, jornalismo local, e para nossa alegria temos o apoio do SBT News nessa jornada. Então, 4º prêmio Não Aceito Corrupção, que será transmitido ao vivo pelo SBT News, evento de premiação no próximo dia 25 de março, a partir das 19 horas. Estamos muito curiosos para saber quais são os vencedores, e nessa edição tivemos número recorde de trabalhos inscritos, 238 trabalhos, recorde absoluto de todas as edições, não é? Então, com certeza, esperamos que essa fornada de novos trabalhos aí contribua para que episódios como esse aí da corrupção no futebol, corrupção na saúde e todo este cupim da República, como disse Ulisses Guimarães, de alguma maneira nós possamos contribuir para que essa situação, esse estado de coisas se modifique. Vamos procurar fazer a nossa parte. Isso aí, fica o convite então de Liviano e agora as considerações de Carlos Gouveia. Murilo, é importante o que o Liviano acabou de falar, que é o engajamento da sociedade civil. A CBDL é uma entidade voltada para a área da saúde, para a área do diagnóstico, faz parte do Instituto Ética Saúde, dá os braços com o Instituto Não Aceito Corrupção, com a FGV Ethics e tantas outras entidades que juntas fazem esse papel de movimentação desse ambiente democrático, de um ambiente que busca integridade, que busca negócios mais justos para a promoção do acesso. E aí vale a pena citar um exemplo de uma iniciativa que nós lançamos esse ano dentro da Fundação Getúlio Vargas, que é o Índice de Percepção da Corrupção aqui no Brasil. Esse índice, ele trata exatamente de levantar dados quali e quantitativos com grandes atores do setor e anualmente fazer uma revisão do índice, que vai indicar, como se fosse uma grande ferramenta de medição, de quão efetivo está sendo o trabalho. Isso vai ser específico para o setor de saúde. O primeiro deve ser lançado, deve ser conhecido agora no final de 2024, e anualmente ele vai ser editado para trazer a melhoria ou não. Mas isso é uma demonstração de como a sociedade civil pode, de fato, fazer o seu papel, trazendo aí conhecimento, clareza, luz para um problema que não pode ficar debaixo do tapete. Se existe corrupção, a gente tem que eliminá-la, tratá-la o mais rápido possível com todas as armas disponíveis. Tá aí, então. Muito obrigado, Roberto Liviano, Carlos Gouveia, apresentando ações e iniciativas aí no combate à corrupção. Obrigado, voltem sempre, sempre bem-vindos. Muito obrigado. Ótimo dia para vocês, Yasmin, Murilo, Gouveia. Um abraço, até a próxima. Obrigada. Obrigado, até a próxima. Vamos seguindo então, parte final do nosso jornal aqui do Brasil Agora. Vamos encerrar com a participação de vocês. Tem ainda outros 2 destaques que a gente prometeu no início do jornal, já já a gente vai repercutir, mas temos bastante comentário aqui sobre a Petrobras, sobre o combate à corrupção. Sempre bom aí ter a participação de vocês, claro, comentários respeitosos, né? Seguindo a linha aí do bom debate, das visões diferentes, sempre terão muito espaço aqui no nosso jornal. Agora, como prometido, a gente vai ali para a parte central do nosso estúdio, pedir para o Jota me acompanhar aqui para a gente falar dos nossos 2 destaques, a gente prometeu aqui. Yasmin, isenção para igrejas, né? Hoje temos reunião entre o ministro Fernando Haddad, o autor da proposta, Marcelo Crivella, e o relator também, né? Fernando Máximo, deputado Fernando Máximo, que é o relator dessa proposta, que traz ali a possibilidade de aumentar a isenção
para as igrejas. Esse é um tema que pode trazer benefícios, é encarado principalmente dentro ali do Congresso Nacional como um ponto que pode trazer benefícios para o governo do presidente Lula, que ainda enfrenta, né, Murilo, um problema ali, um bloqueio, vamos dizer assim, com o setor evangélico. Segmento evangélico cada vez mais avaliando negativamente o governo Lula, então a tentativa de aproximação. Mais um destaque, então, declaração do imposto de renda. A data segue a mesma, a partir de 15 de março, todos os brasileiros conseguirão declarar o imposto de renda, mas foi antecipada a liberação do programa da declaração. Então, se você já quer deixar tudo prontinho, já está disponível a partir de hoje, é só baixar o programa da declaração do imposto de renda. Quem quer aí receber a restituição antes das outras pessoas, deixa lá o seu GovBR no nível prata, tem que ser no nível prata, tem que fazer o reconhecimento facial ou colocar os dados do banco ali, para que então esteja tudo certinho para o dia 15 de março, só preencher a declaração lá e enviar para a Receita, né? Baixa o aplicativo hoje, vê o que precisa, sexta-feira isso. Já envia a declaração. É isso. Ó, fizemos um bom passeio aqui por todos os temas, a gente agradece a participação de vocês, 70% da nossa audiência disse que a Petrobras não está indo no caminho certo, fica então a opinião de vocês. E essa foi mais uma edição do Brasil Agora, né, Yasmin? É isso, terminamos por aqui, mas amanhã a gente está aqui de novo, né? Tem mais, quarta-feira, dia cheio em Brasília, a gente já vai começar a preparar o jornal para amanhã. Até amanhã, então, né? Tchau, tchau, até amanhã. Tchau, tchau.